Armários ainda não tem ninguém. Ah, eu sabia que tinha um ali, velho. Por que que eu fui coçar a porra do braço? Ó, tá, cuidado, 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 cuidado. Tem um. Tá chanca aqui em cima. Caralho, maluco, fez só um buraco aqui, ó. Que filha da puta. Calma aí. Ô, se vocês vierem em corredores, fica ligeiro que tem um pixel, mano. Cusão do caralho. Vigil tá no armário. Vigil tá aí, Guaxinim. Há uma SDzinha pra lançar. Filho da puta pulou, velho. Alguém pega aqui. Ai, caralho. Oxi. Ah, já entrou. Ai, que arrombado, mano. Ele me atira da... Ele é... De lá de baixo, mano. Muito filho da puta esse cara, velho. Ele joga muito. Nossa, que maluco. Tinha um banheiro. Tem quarto agora. Que cuzão. Tem quarto? A Valkyria tá aqui, ó. Embaixo de mim. Parou. Pulou. Ah, cozinha tem, cozinha tem. Pega seco. Tá, não, ele tá na cozinha. Meu Deus. Ó, a Valkyrie tá me vendo, hein. Ah, pegou. Gente, quem tava ali atrás marcando, velho? Mano. Pulou embaixo, velho. A Valkyrie eu tinha matado em cima, mano. Gente, jogar mais junto, velho. A gente tá vacilando, o jogo não tá afastado um do outro. Ah, pensa. Oxi. Naquilo. É, mano. Eu peguei a Valkyrie ali. Os caras são muito cuzão, eles ficam saindo fora, mano. Pois é. Fode, velho. Pegar o dormitório? É, o dormitório. É. Tá barricado da porra. G-Doc. Vê que vai vir Zofia, vai vir Slayer, vai vir os caras. Vai, mano. Não dá nada. Acontece, se for dormitório de novo, vai ter que alguém ficar marcando aquele. Aquele espaçozinho ali que fica do lado da cozinha. Uhum. Na frente do bombe, alguém tem que marcar ali pra pegar a rotação do cara. E dois tem que ficar ali em cima pra pegar a rotação de gente que tá ali dentro do dormitório. Dormitório tem que fazer ligação e deixar a janela ali. Vou pôr uma frost na janela. Agora as outras duas janelas do outro lado, eu não sei. Quem que é o Léo do lado do outro lado? Não. E aí tem que ficar de ligeiro só no corredor e no... naquele outro quarto. Caralho, irmão. Sapato esqueceu de ligar. Nossa. A memória do computador. É, joga bem no canto que os caras já sabem que vai ter flash aqui. Vou forçar aqui. Naquela hora, toma cuidado que eles tinham feito um pixel bem aqui assim, ó. Tá ligado? Tinha um cara com um pixel bem aqui assim, ó, na torre. Ah, eu vi que tá padronando. Nossa, tem alguém lagado lá. Nossa, eu tô lagado aqui, mano. Pô, isso que eu ainda... Querem forçar aqui ou vão fazer ligação? Faz uma ligação. É, já tem uma ligação aqui. Faz um aqui, ó. É, tá bom. Caralho, eita, lag tá porra, deu um lag aqui também. Não, vocês lagaram aí? Lag todo mundo. Aqui eu laguei também bastante. Eu pensei que era o meu jogo, mano. Por isso que eu reiniciei essa porra. Aí, tá lagando mesmo. Já vão entrar pela frente, olha. Aqui por baixo eles não entram, né? Opa! Foi você que abriu ali a janela? Do quarto da A? Não. Principal? Já, oh, fui eu. Então tô ali embaixo já. Ah, tá. É que da A abriu ali. Todo mundo despotado já. Suave, só não tem mais câmera. Tem embaixo, tem alguém fazendo rapel. Tem glass. Tem um rapel. Ixi, aí fodão, hein, mano. Glass? Cara filha da puta, velho. Ó, oh, marca aqui, hein. Cuidado com essa bomba aí. Tem embaixo. Tem alguém marcando o quartinho aqui do lado? Passou aí, passou o quarto. Nossa, tá atrás de você, o Lesion. O cara passou o corredor, a Ashe já rushou. Vocês têm que ficar atentos a isso aí, velho. Rusha assim.
Ai, tomei. Tá lá no final do corredor. Demônio, cara, tá dentro do quarto já. Caralho, velho. Nossa, olha o roxo dos caras, velho. E o Gabriel, pô, o Gabriel roxo desse jeito. Os caras try hard demais, velho. Os caras roxaram pelo quartinho, mano. Pior que eu ainda tinha escutado, eu acho. Porra. Guys, os roxos, os caras vão avançar aqui. Ah, não tem como jogar com os caras, mano. Porque eu não gosto de jogar personalizado. Os caras são muito troll, mano. Não, é só o Gabrielzinho, pô. O restante é tranquilo. A questão é eu gasto boa. Os caras sabem como a gente joga mais ou menos também, né? Então eles aproveitam. Mas eles pegaram o time mais forte, tem isso também. Fazer aquele plant lá, viu? Entra lá embaixo. Vamos lá. Eles ganharam em cima, tem que ser embaixo. Vou fazer aquele plant lá, pô. Pega um capitão aí. Tem alguns pra abrir lá em cima agora. Ih, caralho. Ninguém pra abrir em cima. E eu ainda vim de Thatcher ainda pra ajudar. Meu Discord bugou bem na hora que vocês falaram. Caralho. Sou lá. Entregador essa Ash ou esse aqui? Nossa, olha o que tá, filha da puta. Ah não, arrumou. Quem é a caveira? É o Crazy? Não, então tá suave. Não, vai ficar a torre, com certeza. A caveira tá aqui no ar. Oi? O drone localizou uma bomba. 10 segundos. Não. 5 segundos. 4 segundos. O desativador foi protegido novamente. Quem não tem um drone como utensílio doméstico, né? Olha lá, ó. Olha esse puto puxando. Ah, ele me jogou um negócio ali na porta. Ah, vai tomar no cu, velho. Olha isso, velho. Fiquei com 37 de life. Fica na onde, fica na onde. Tá na entrada principal. Fica aqui, fica aqui, mano. Quietinho. Filha da puta, mano. E era o Echo, mano. Tem uma coisa nesse jogo que eu odeio, é isso, de ficar saindo, atirando pra fora, tá ligado? Nossa, o cara é muito cuzão, mano. Eu posso dar conta que ele tá ali ainda. Ou ele foi pro outro lado pegar. Ah, meu jogo tá lagando, que bosta! Nossa, tá todo mundo ali, meu Deus. Não, guys, jogar junto, velho. Tá, tem chance. Dá o cu. Tô com o guaxininho aqui. Quebrou a câmera? Não, tá aberto aqui, ó. Ativando o drone. Carai, nunca vi tanta Claymore. Você devia ter jogado aqui, ó, pra janela. Tô cu, mano. O cara ligeiro com a torre. Vou preparar. Tá a torre, velho. Sai. Prisma desabilitado, nem sei de quem que é. Ah, era da Ali. Ah, velho, muito difícil, bicho. Não dá nem pra dar cara. Caralho, tá mal. O cara varando lá de fora, velho. Tava lá na janela. Derrubei torre. Eu matei aqui. Ah, guys. Ah, velho, vai tomar no cu. Para de rushar, velho. Os caras cuzão, hein, mano. Acho ridículo pra caralho rushar. Eita porra, esse lag. Não, pessoal, é alguém. Enquanto alguém marca lá. Tentou ainda? Vai envenenar um filho da puta! Porta da puta! Aqui a entra, aqui no palco não, mas na torre deve ter. Viu tiros? Não, tá fechado lá ainda. Tá fechado, era a janela aqui, ó. Da outra vez eu quebrei. Mas eu matei. É, a capa me traiu. Foda, velho.
Ah, tá no cantinho esquerdo, velho. É uma quita. Ah, errou essa facada? Pois é, velho, não entendi não. Como assim, velho? O maluco ficou correndo, tipo... What the fuck? Olha aí. Olha lá. Não entendi nessa facada aí. Vamos fazer lá em cima de novo, só que agora, né? Fica preparado pro rush. Ah, vamos dar um jeito de impedir o rush. Ai, vou ter que ir de frost de novo. É, pega uma frost aí, pega uma... Ah, ela seria boa. Uma ela. Eu vigilizo aqui e tentar parar. Caralho, cara, não tem ninguém. Pega uma ela aí, Lúcio. Pega a Rafa também. Cara, tá foda, mano, esses malucos ficam saindo. Não, não tem jeito não, mano, o jogo é... Quanto menos a gente invadir o coisa deles, melhor. Faz a defesa fechadinha, entendeu? Bota os paratrecos aí nos cantos. Abre ligação ali, ó. Aonde? Não tem o biriba. Aqui, você fala? É. Não, velho, é muito perigoso. Perigoso eles usarem isso contra a gente, tá ligado? É o... Ah, deixa. Eita, tirou o multi daqui. Ih, foi mal, mano. Já pivou? Ah, você ficou biriba? Não dá nada pra foto. Só mais 10 segundos. Vou botar a cap ficando tudo alto mesmo. Se foda. 5 segundos. Área da bomba segura. Porra! Aqui, ó. Os caras tá só... Colocando arame farpado. Adicionando mina. Por esse reforço só pra pôr. Opa! Você viu o Twitch? Eu vi o rainho passar. Eu vi também o rainho passando. Só que eu não escutei o Twitch como... Ah, tá rushando, tá rushando. Só que eu não sei se... Eu acho que é... Eles estão rushando o corredor, hein, mano. Sim, então tem alguns principal aqui agora. Os inimigos acharam uma bomba. Aonde? Tá, tem janela, tem rapel aqui, ó. Tem rapel. Tá aí, Black, em cima de você. Tá. Vou marcar, se ele colocar a cara, eu tiro. Um morreu. Drone inimigo enviado para escaneamento. Vai rushar? Eu rush. Peguei um. Entrou a janela. Tem mais alguém? Tá escutando alguém aí, Black? Não. Eu acho que tinha uma Twitch, velho. Janela ainda tem mais um. À direita, janela à direita. Não, parei. Janela esquerda tem. Corredor? Não, corredor não tem. Então dronando no corredor. Oh. Twitch tá escada abaixo. Entra no corredor aqui, guys. Entra no corredor. Guaxinim, aí do seu lado, aí atrás de você. Twitch embaixo. Ela tava aí, hein? Cuidado. Entrou no corredor mesmo. Marca a escada aí, marca a escada. Peguei o Lion. Peguei o Crazy. Beleza, só falta tá um. Tá na frente. Eu acho. Frente, tá? Era finca, não era? É o Black, é o Black. Tá na frente. Aqui, ó, tá na janelão. Tá janelão não. Tá na janela do meio ali, ó. Janela do meio. Ah, tá ali. Tá aqui, ó, tá na janelão aqui, ó. Do lado esquerdo da flash. Aqui, ó, tá na frente. Isso, o cabo que eu tava marcando. Ah, é do corredor? É, do corredor. Eu não conheci o nome, janela do corredor. Deixa ele pular, se ele pular, ele cai na frost. Ele vai sair dali. Eles dronaram. É o Gabrielzinho. Olha lá. Blood, marca escada. Escada? É, escada. Essa escada aí do lado. Tem ligação, dá pra você ver a janela também. É nóis, guys. Só manter. Acho que ele não vai. Ah, entrou a ligação. Mano, o cara deu uma volta muito rápido. Aí, ó. Falei? O cara deu uma volta muito rápido. Então, ele deu uns tiros ali pra gente ficar ligeiro lá, ó. Por isso que eu falei que eu acho que ele entra ali.
tá ligado? Achei que ele ia vir em escada, não pela ligação, tá ligado? É, mó cuzão, mano. Eu achei que tava de Black Beard, velho. Vocês falando Black, eu falei, putz. Pelos tiros, parecia mesmo. Pessoal, vamos falar junto bonitinho? Vai ser lá embaixo agora. Bora, dando descarte então. Lá embaixo, mas eles perderam em cima, você acha que vai ser embaixo mesmo? Eu acho que vai ser embaixo, vou alterar agora. Então vamos pegar um termite. Vamos puxar obras aqui, ó. Pode ser. Área de obras. Aí a gente já vai por baixo mesmo. Cadê o termite, gente? Ah, não, tá, tá. Desculpa. Tô de termite. Ignora. Brisou agora. Brisei. Entrei em choque. É que eles vão ficar rushando em cima. Dando room em cima, provavelmente. Se for embaixo mesmo, eles vão dar room em cima. Alguém veio com o cremão? O quê? Tem pulse. Nossa. Tem pulse. Acho que é embaixo. É embaixo. Valk. É, pulse, Valk. Eu acho que é Vidoc. Tem a câmera da Valk e a Lani. Tem mute? É. Da farinha. Tem um padrão ali, entre a escolinha e o principal. Pessoal, vou botar um drone lá na ligação, tá? Lá embaixo, totalmente rato. Põe, é melhor. 5 segundos. A gente já vê como que tá. Não tem ninguém na bomb, velho. Nunca fica. Nossa, sabia que ele ia fazer isso. Explotado. Ó, a porta da principal tá aberta, viu? Vai sair de novo, eu acho. Saiu não, recuou. Tem um drone aqui, guys. Fica de olho aqui que é GG. Recuou total. Ó, pode entrar aqui no primeiro espaço, tá? Alguém derruba o Tati e levanta ele de novo. É bom. Ó, só tem uma parede reforçada, tá? O pulso provavelmente deve estar ali atrás. Tem multi. Não consigo entrar. Consegue me derrubar aqui, Guaxinim. Ó, tem que caçar lá em cima primeiro, hein? Vai. Fica ligeiro, eu coloquei uma claymore ali atrás pra ninguém rushar, mas o cara já viu que a gente tá ali, você já tá ligado, né? Tem torre, sabe, não? Não sei, velho. Ó, tem que dronar lá em cima, vou de jeito. Tá aberto aqui, ó. Filha da puta fez pop pick aqui também. Bora. Pode entrar aí por enquanto. O Guaxinim tá lá na frente. Alguém tá comigo. Vamos lá. Nossa, tá aberto. Ó, tem dormitório, viu? Caralho, quase não tem ninguém. Ah, o. Tem alguém ali? Tem dormitório, tem dormitório. Dormitório e torre. Ele vai pegar. Ele vai esperar a caveira ali. Cuidado, guys, calma. Quer que eu abra aí? Dá pra ir agora? Pode vir. Alguém marca aqui, ó, pra mim. Alguém marca escada. Pronto, pegou. Tô marcando. Tem dois, um é cozinha e um dormitório. Tô marcando escada. Sim. Palco tá palco. Tá comigo. Caralho, aqui. Nossa, laguei muito. Nossa, tô lagando, eu tô voltando. A porta tá lagada. Tá lagando e é o servidor, mano. E eu tô toda hora achando que é a porra do meu PC. Alguém tem um smoke aí, algo do tipo? Não. Eita, lagando, lag. Eu não consigo passar a porta, velho. Tô lá em cima, guys. Tá quebrando. Caralho, mentira esse bug aí, velho. Quebra o um negócio aí no chão, pô. Quebra o um negócio no chão. Não adianta. É, ficou bugado o bagulho. Meu Deus, cara. Olha que bot de inferno mesmo. Estamos tudo preso aqui, cara. É. Bot. O bagulho bugou, mano. Ah, que mentira, velho. Ah, na direita. Ah, velho. Olha isso, velho. O outro morreu na Claymore. Morreu na Claymore, velho. Ele show. Ô, aquele bug ali não vale, mano. Não, mas isso aí pode ter sido coisa do servidor. Ah, mó bug do caralho ali, mano. Não era pra ficar aquele pedacinho de madeira ali. Pra mim não tinha nada de madeira, nem porra nenhuma ali. Ah, então. Não conseguia passar.
Só isso. Opa, uma mentira, mano. Pra mim tinha dois negocinhos de madeira. Só que não... Nada a ver, mano. Você destrói a ligação, como fica aquilo ali? Lá embaixo, novo, né? É... Cozinha. Nice, pode ir. Único lugar que tem. Então não era pra ter vindo de pulse, então. Tudo bem. Não, pô, pode ficar de pulse. Fica lá no dormitório. É. Pode ficar... alguém vai ficar torre? Alguém fica, ele fica lá no dormitório dando um reforço lá em cima. Alguém fica com ele. Se eu soubesse que era aqui, eu tinha que pegar no Hulk ou no Doc e ir lá pra torre. Marcava lá pra final. Olha o lag. Acho difícil o cara rushar aqui. Mas... Mano, espere que vai ter rush. O Gabriel anda pra ele? Vai ficar aí, ô Guaxinim? Não, não, só tô dando. Porque eu coloquei um bagulho na janela. Bloqueio, repondo novo, cara! Eles vão atirar aí nas janelas. Banheiro aqui. Tem Twitch. Uhum. Entraram ali pela esquerda. Entraram pela lavanderia ali. Aqui, ó. Caralho, pior que ficou um sapão aberto. Vamos brilhar, guys. Vamos brilhar. Tem em cima, dois. Já tem dois na entrada principal, pelo menos dois. Tem três. Caralho, como que ele destrói a câmera blindada assim? É bug de granada? Topo. Toma no cu, velho. Ó, tem Twitch, hein? Uhum. Tem Twitch, tem Ibana. Eu acho que tem alguém em cima. Tô rushando já, viu? É alguém que não lisa. Não sou eu. Tô na da roda. Eles podem abrir palco, sabia. Filha da puta. Abrindo aqui palco. Ai, que menino, nossa, segunda vida. Se o plant for no palco, já era pra mim, velho. Minha cueca é boa. Ah, tem um quarto das crianças lá. Ah, entraram aqui, velho, no de trás. Entraram por cima, Ibana. Ah, velho. Corre lá não, corre lá não. Eu vou morrer. Vai morrer, não tem como sair o outro. É, eu ia morrer pra granada. Eu ia morrer ou pra smoke ou pra granada. Os caras são muito. Ah! Os caras tryhardam muito, né, mano? Não tem cuzão, como. Véio. Muito cuzão, mano. Também? Só fica de dia nessa porra. Cuzão, mano. Ah, não acabou? Meu Deus, são quantos rounds nessa. Ah, não. Tem 10. Meu cu. Mas é melhor, mas se for 6 a Jake tá, pô, o próximo round 6 vencer já era. Tu fusa ali dos dormitórios. É. E a gente faz aquele plant ali na frente mesmo. Na principal, né? Janelão. Isso. Só tem que guardar ali atrás, aquele canto que ela subir ali da é capaz de ficar alguém lá atrás, lá na... no outro lado. O leque lá é platina, velho. Ih, ele é diamante, pô. É platina agora. Corre. Pô, o cara ficou o dia inteiro jogando essa merda. Caralho, é palco, velho. Torre. Ah, faz seguinte, tá de fuse. Eu. Vai ter spawn kill, velho. Joga vai ter spawn na porta principal e na janela. Obrigado. Lá na última janela, todos os lados, velho. Você vai pegar um, certeza. Doc. Valkyrie. Vai jogar uma lá fora. Bunch. Mano, se alguém
Se fosse você, já se escondia. O maluco vai rushar ali fora. Falei? Perfeito. Vai ter outro. Lê a câmera, pô. Lê a câmera. Tem um que não tá nem... spotado. Quem é o último? Vigil? Não parecia ter vigil. Ó, oh, joga lá, ó. O fuso lá em cima, mano. Mas vai com calma. Ah, eu vou lá pela torre lá. Pronto, quebrei a câmera. Não quebra as janelas não, por favor. Ah, sim, só quebrei a câmera. Já vou por cima. Ah, mano, acertei 3 tiros no cara, velho. Falei que ia sair um doc? Nossa. Eu acertei 3 tiros de glass no cara e ele não perdeu nem 50 de vida, velho. Falei, esse maluco é muito cuzão, tio. Ó. Ó, saindo pelo outro lado. Ah, não, foi eu. Mano, ruxa lá, velho. Eu vou tomar aqui em cima, posta quanto? Não, não. Cara, em cima não tem ninguém. Aí, em cima não tem ninguém. Eu ia quebrar essa daí. Ruxa, ruxa, ruxa. Sem medo. Tá perdido mesmo. Eu tomei dessa janela de trás, hein. Daí, ó. É, a ela tava aqui, ó. Tem um palco. Opa! É ela? Não, mais chapéu, pulso. Mais chapéu, mais chapéu. Tem pulso no bagulho? Ah, não. Ó o lag. Tá lagando mesmo. Horror. Ah, tem alguém ali, ó. Aí não tem, mano. Ah, não, tem, mentira, desculpa, desculpa. Não, tem, desculpa. Eu sei. Aqui. Oh. Era isso que eu queria saber. Boa, Lúcio. Porra, no meio de morrer essa bosta, esse doc. Aí, vou pegar um pelo menos lá, ó. Não, quase. Ah, ai. Não. Justo! Não tem nem vida. Vai, entra aí, essa porra. Pula aí, entra logo, vai, acaba vai, essa vai, merda. Acabou lá. Vocês acharam a porta. Isso, deu morrer lá. Morreu, será perdeu, é só mais um dia. Pronto, aí, hahaha. Onde ele tava? Errou! Tava lá em cima, torre, né? Tá. É, mas eu sei. Isso que eu joguei o fuzil lá, né? É, ele desviou, né? É, ele não, é ele, Matrix. Ele tá com 100 de vida, filho, não pegou nenhuma nele. Tá com quanto? 100 de vida? 100 de vida, não pegou nada nele. Caralho, velho. Escada, assim, escada. Devia ter jogado nas 3 janelas, mas ele ia mudar. 15 segundos. Tá lá em cima na torre. Abre ele, aí. Ah, agora já era. 10 segundos. Tá lá em cima, não tem nem como. Ih, pô, tá feliz? 5 segundos restantes. Eu desafio um tap, hein. Só uma barra na frente. O tempo acabou. Você é louco, fala pra eles. Ah, finalmente. Alguém que tu, Gabrielzinho, lá, por favor. vamos subir. Vamos. Caramba, toma na cu. Pariu, né? Caralho. Matar uma porra dentro. Não, mas deu boa, deu boa. Não, foi da hora, é só balancear agora, é só passar. Não, mas dias. Eu não quero mais, vocês estão morrendo. Nada a ver, viado, fica aí, pô. Pô, já é a meia-noite? Ó, faz o seguinte, pô. Ih, já quitou? Eu vou vazar aí. Falou. Mas já, viado? Não, mano, peraí, é só balancear, pô. Só balancear que dá pra fazer a play. Só jogando no time do Guache. Louco. Tio do Guache. Tio do Guache. Só fica furo Gugu. 1, 2, 3, 4, 5. Tava jogando o que? Debalk? Aí. Eu tava. Eu vou pular. Eu vi um cara colocando o fuso. Ele vai pular aqui. Pula aqui agora. Os caras fazendo rasengando. Na moral, velho. Era pra gente ter ganhado aquele bombo lá de baixo, velho. Que a gente tava no ataque, velho. Aquela porta lá trollou muito a gente. A porta bugou, velho, não dava pra passar, depois destruiu. Porra, você faz muito pau kill, cara, vocês quebram a play da gente. É tipo a gente com o sapão, a gente quebrou o sapão, mas não quebrou o sapão. O bagulho quebrou, estourou a porta e ficou tipo duas madeiras, não dava pra passar. Quem que tava jogando de dread no primeiro round que eu fiquei aqui, balas na cabeça, nunca vi. Ah, era o Gabriel. Porra, que... Mas o primeiro round foi eu que te matei. Não, eu vi, você mirou na porta e você acertou.
eu era pra mim ter matado, cara. Balas? É, balas, manda mais que o Ubisoft. Ele faz o seguinte, ó. Eu vou pro outro lado pra não ficar junto com o Gabrielzinho. Deixa eu ver. Black, o Gabriel. Vai o Maquita lá então. Pode o Maquita. Cadê o Maquita, velho? Oi, que? Oi, aí, que? Ah, mas não tem esse mapa? Não, eu vou trocar, é que eu é outro bagulho de. Agora tem o bagulho de sexto pique lá, não tava ainda o bagulho. Tá, vai alguém pra lá. O Maquita lá. Tá, faltando uma pessoa agora então, hein? Cadê o Igor? Ele vazou, acho. Tô ali, já. Chama o Igor aí, tá faltando ele. Tô aqui, cara. Chama o Igor. Eu acho justo deixar o Gabrielzinho lá com menos um. Vou chamar um. Verdade. Deixa o Gabrielzinho com menos um. Vou chamar o Igor. O Gabriel já faz spawn, mata três, acabou. Eu acho que já tem a soneca aqui, velho. Deixa eu ver, não sei se ele vai estar lá. Aí, a soneca acabou. Só que acho que foi banido por dois. Vocês querem jogar que mapa? Fala aí. Mano, aí eu vou trocar. Fronteira. Coloca. Ô, fronteira é bom, hein? Mete torre. Põe favela aí no bagulho. Ei, favela. Jogar uma em casa, Canal. Canal, pô. Canal é bom. Que canal, mano? O cara me fez. Nossa! Favela, velho. Não sei se eu ia pedir mapa, não, velho. Deixa eu pedir outro. Canal é bom. Então vamos um mapa que todo mundo gosta, arranha-céu. Litoral é God. Litoral é boa. Litoral, então. É, litoral é boa. É verdade, litoral é da hora. Oi, quantos anos litorei? Que é o litoral. De novo, o que tu chamou? Ó, time laranja desce, hein? Ó, chama o suco de fruta, pô. Time laranja vai pro A lá. Se o cara pegou o Black, já era. Quem disse? Ah, eu não vou banir o Jacob. E aí, Lúcio? E aí? Ô, ninguém vota, mano. Vota essa porra, se escolhe. Votei, já. Tirei já. É nóis. Nossa, mano, os caras tava muito pistola, velho. Quem que é meu time? É eu, tu, Maquita. E eu, Gabriel. O Gabriel e o... De novo. Uhum. Não! É, uma verifica. É, mas ver que nesse mapa aí é essencial. Ô, defesa, não vai banir a Valk, mano. Toma no rabo. Acho que Valk. Isso. É, a Valk acho que não faz muita coisa, não. Mas a mira. Nossa, é verdade. Não. Bane a mira, não. Deixa a mira com o Biel. Boa. Bane a Valkyrie mesmo. Deixa a mira. Deixa a mira pro Biel. O Jagger também faz o estrago nesse mapa. Se bem que a Valk é só pra dar intel mesmo. É, pô. Deixa o... Atrás da Valk, mano. Deixa vai. O Gabriel fazer a mira dele lá. Ai, ai, Jacal. É daqui. Filho da puta, ele vai me exportar. Eu vou ficar de mute deitado lá na praia. Ah, fala aí, Gabriel já pegou coisa já, ó. Nossa, o Kratos vai vir. Eu vou ficar dentro do. Nossa, otário.